hands say a lot about who we are. How we live. Where we've been. Our ages. And our cultural identities. Taiwan is a trusted partner to many nations. A thriving democracy that celebrates freedom of speech and equality for all people. Whether you know it or not, your life has been touched by Taiwan's helping hand. When the world needed protection, Taiwan gave out over 50 million face masks to more than 80 countries. When disaster strikes, Taiwan does what it can to help those in need. When other nations are bullied, the Taiwanese people rally together in support. Taiwan is also a significant player in the global economy, leading the e-bike revolution and producing the majority of the world's most advanced microchips. Taiwan's International Cooperation and Development Fund is working to improve the health, education, and agriculture in dozens of countries. Taiwan is working on protecting our planet and is committed to net zero emissions by 2050. By implementing the United Nations Sustainable Development Goals, Taiwan contributes meaningfully to different UN agencies' work. The international community is better off with Taiwan's helping hand. Olá, boa noite a todos e a todas. Sejam bem-vindos à abertura da cerimônia da Mostra Taiwan Raízes e Horizontes, realizada pelo Sino Hospital Unido, em parceria com o Escritório Econômico Cultural de Taipei, em São Paulo. Eu sou a Vitória, eu tenho o prazer de conduzir essa cerimônia hoje. E eu queria, antes de tudo, agradecer a presença de todos vocês. Bom, para começar, eu gostaria de chamar ao palco o professor Eduardo Buritim, atual diretor do Sino Hospital Unido. Boa noite a todos e a todas. Eu queria aqui agradecer enormemente ao Consulado de Taiwan pela possibilidade de realizarmos a mostra e uma festa de recepção tão calorosa e bonita como a que hoje estamos vendo. E é uma honra para a Universidade de São Paulo, por meio de sua pró-reitoria, e por meio de Cultura e Extensão e por meio do SINUSP, dar continuidade a essa parceria. Eu espero que continue por muito tempo. A mostra não seria possível sem a presença constante da Cecília Mello e da Kelly Shea, que são justamente as curadoras e que terão um momento de fala junto, não é, a vocês, mas sem dúvida, e aí por meio da Vitória eu agradeço a todos os estagiários, estagiárias, bolsistas, que nos auxiliaram, assim como um que se encontra lá no backstage, que é o Tandré, né, que está lá controlando o som e demais aspectos técnicos, enfim, que sem ele, na pessoa dele, todos os funcionários e as funcionárias do SINUSP, o evento não seria possível. Né? Então, eu queria deixar aqui apenas essa palavra de agradecimento e de acolhida, e chamar para falar, enfim, em nome da Universidade de São Paulo, a Pró-Reitora de Cultura e Extensão, Marli Quadros Leite. Obrigado. Para vocês me verem, eu também tenho de subir. Boa noite a todos e a todas. E, bom, eu gostaria inicialmente de saudar, né, o cônsul, né, o senhor, o excelentíssimo senhor Luiz Fong,
também a, as duas curadoras dessa mostra, Kelly C. e Cecília Melo. Também saudar ao professor Eduardo Morentim, o diretor do Sinusp, a Paula Correia, que é assessora da Pró-Reitoria de Cultura e Extensão, e a todos os colegas que estão aqui, os estudantes, né, e todos os nossos amigos que vieram prestigiar esse evento. É com muitíssima alegria e honra que eu os recebo e também, né, que recebemos essa, a parceria, né, com o Consulado de Taipei nessa mostra, nessa terceira edição da mostra, que é importantíssima nessa, essa relação, né, intercultural para nós é extremamente relevante. Pela apresentação que nós vimos aí, né, ficamos cientes, né, também de toda a importância econômica, cultural, tecnológica, né, de Taipei. E para nós, brasileiros, os pianos, essa integração, essa relação com essa nação é extremamente importante. Então, eu os saúdo e desejo que essa mostra seja muito bem vista por todos, né? Nós vamos fazer questão de divulgar e trazer muitos dos nossos amigos, alunos, né, colegas, para prestigiá-la. Então, muito boa sorte para todos nós. Um abraço, muito obrigada. Obrigada, professor Eduardo e professora Amalie. Bom, agora, para dar prosseguimento, eu gostaria de chamar ao palco o diretor superintendente do Escritório Econômico e Cultural de Taipei, o senhor Luiz Fong. É um pouco estranho de estar de pé aqui. Ó. Pro-reitora, Mari Leite, prezados convidados, caros amigos, Liu Qiaowu Zhi Xin Wei Yan Guo Hua, boa noite a todos. Então, desde que a mostra de filme de Taiwan foi lançada em prática com Sinusp em 2018, no caminho de percorrer foi lançada, foi interrompida pela pandemia, e este ano é a terceira vez que acontece este evento. Após 2 anos de desligamentos e no momento de reinício de esta mostra, não é fácil, porque para nós todos estamos sofrendo um período difícil. Para nós, esta mostra, antes de mais nada, gostaria de aproveitar esta oportunidade para agradecer a Sinusp por seus sólido apoio e assistências. Além disso, quero agradecer a várias pessoas da chave. Primeiro, como Cecília Melo, ela fala bem de mandarim,
e professor Tiago de André, acima, e Kerry Shen, doutora Kerry Shen, e diretor de SINUSP, Eduardo Moretin. Muito obrigado a todos vocês, pois sem ajudas de vocês e colaborações de vocês, não poderíamos ter oportunidades de esta cerimônia de abertura nesta noite. Embora Taiwan fique longe do Brasil, com um distanciamento cerca de 19 mil quilômetros, demora 30 até 35 horas de voo, mas ambos países são sociedades de imigrantes. Suas trajetórias de desenvolvimento também muito semelhante. Não sei se vocês conhecem Taiwan ou não. Então, esperasse que esta mostra de filme de Taiwan não seja apenas um banquete para alma e entretenimentos para vocês, mas também de boas colaborações e estimulações a intercâmbio cultural entre Taiwan e Brasil. Que tenham êxito, saúde e paz para todos. Obrigado. Muito obrigada, Sr. Fong. Agora, para falar um pouco mais sobre a mostra, eu gostaria de chamar a professora Cecília Mello e a curadora Kelly Chow. Boa noite a todas e a todos. Muito obrigada pela presença. Eu estou muito feliz em ver tantos das minhas queridas alunas e alunos aqui hoje. Muito obrigada. Eu gostaria de agradecer ao Ministério da Cultura de Taiwan e ao Escritório Econômico e Cultural de Taipei, São Paulo, na figura do seu diretor, o Sr. Luiz Fan. Gostaria também de agradecer a toda a equipe do SINUSP, na figura do seu diretor, o professor Eduardo Moretin, e nominalmente ao coordenador de produção, o Thiago Afonso de André, que está lá em cima. Muito obrigada, Tandré, pelo todo o seu trabalho. E a querida Vitória, o Cubo, que está aqui hoje, abrilhantando a noite com a sua apresentação. E toda a equipe do SINUSP, de produção e programação, que trabalharam arduamente na organização desse evento. E aproveito também para agradecer a Kelly Xie, que está aqui, é co-curadora da mostra comigo. Eu passo a palavra à Kelly agora. Boa noite a todas e todos. Sou Kelly, sou curadora de esse evento, né? Sou Kelly e ela é meu co-curadora, Cecília Mello. 大家好, 我是 Kelly, 我是这一次圣保罗台湾电影展的策展人。 那这一位呢, 我的名字, 中文名字是谢如新, 那这一位呢, 是我的共同策展人, Cecília Mello, 她也有个中文名字, 叫做莉亚梅洛。 谢谢。 首先我们要感谢中华民国文化部的光点计划以及圣保罗台北经济文化办事处的支持，尤其要特别向我们的冯光中处长致意。那我们同时也要感谢圣保罗大学电影学院 SINUSP的主任Eduardo Moretin， 还有技术总监Thiago Thiago Afonso de André， 以及计划执行 Vitória，Vitória，Vitória，Vitória， ela é pequenina como eu, né? A gente sempre esconde algum lugar. 我们都很娇小，所以很难找得到啊。啊，我们也要感谢我们的这个计划执行 Vitória Bianchi Ocubo， 啊，谢谢大家，倾尽全力成就我们今天的这一场盛会。 Raízes de Horizontes é a terceira mostra dedicada ao cinema de Taiwan, organizada pelo SINUSP Paulo Emílio, seguindo Mestres do Cinema de Taiwan, que eu fiz a curadoria em 2017, para a qual eu fiz a curadoria em 2017, e Novos Olhares sobre Taiwan em 2019, com co-curadoria da Kelly Xie. Este ano nós vamos apresentar uma seleção de filmes de Taiwan contemporâneos, incluindo duas obras em realidade virtual,
produzidas pela empresa taiwanesa de tecnologia HTC. As obras são The Making Of e de Midzi, do diretor Midzi, e Buddha, Mr. Buddha de Lee Chun. 台湾电影的草根新视野是由圣保罗大学电影学院保罗艾米丽中心主办的第三届台湾电影展。 2017年主题是台湾电影大师，2019年是台湾电影新视角。今年我们将展出两部由台湾高科技公司宏达电（HTC） 所制作的 VR 虚拟实境短片，包括了赵德义导演的《幕后》以及李钟导演的《董仔的人》。 Além desses filmes em realidade virtual, a mostra conta com 14 longas que podem ser divididos em 3 subtemas: clássico e moderno, gênero e sexualidade e aborígenes de Taiwan. 除了VR之外呢，本次影展还将放映15部剧情长片，分为三大主题：经典与现代、性别平权以及台湾原住民系列。 Na seleção clássico e moderno, destaca-se a obra-prima A Assassina, dirigida pelo grande mestre do cinema mundial, Hou Hsiao-hsien, um filme que revisita elementos do cinema de artes marciais, um dos gêneros mais perenes na história do cinema asiático, e indica a tendência de filmes taiwaneses contemporâneos que transportam elementos clássicos aos tempos modernos. 经典与现代呢，是从侯孝贤导演的《刺客聂隐娘》出发。侯孝贤大师的地位呢，跟这聂隐娘的武侠元素，可以视为我们台湾电影将经典迈向现代的代表。Como primeiro território na Ásia a legalizar o casamento homoafetivo, Taiwan vem se destacando como um importante polo da defesa dos direitos da comunidade LGBTQIA+ e da igualdade de gênero neste vasto continente. A série de filmes dessa temática na mostra, inaugurada em 2019, inclui este ano diversos filmes contemporâneos e um filme recém-restaurado e redescoberto, Escola de Garotas, realizado por Li Mimi em 1982. 作为亚洲第一个通过性别平等婚姻的合法土地，台湾与对于 LGBTQIA+ 以及性别平权的倡议不遗余力。性别平等系列在2019年的影展开始就是我们的重点之一。今年我们也选了很多部，包括《亲爱的房客》等片，还有1982年李美妮导演所拍摄。近年来，台湾电影中心还特别将它重新数位修复完毕的这一部片叫《女子学校》。 E dando continuidade à seleção de filmes de temática aborígene, inaugurada sob a curadoria do diretor Yu Kang-pin durante sua visita ao Sinuspe em 2019, a mostra conta este ano com outros 5 filmes sobre o tema, incluindo a obra-prima épica Warriors of the Rainbow Sea Jig Palais, dirigida por Wei Ta-sung. 延续了上一届影展呢，我们特别邀请来圣保罗的台湾原住民电影代言人于堪平导演他的理念。今年我们特别选了包括魏德胜导演的《赛德克巴莱》这些大概有5部的原住民电影。那，A mostra abre hoje com Nina Wu do diretor Midzi. É verdade, esqueci de te apresentar, desculpa. E a Kelly hoje ela veio especialmente vestida em homenagem à população aborígene de Taiwan e fazendo uma homenagem também à população indígena brasileira. Então ela tem os brincos e os colares Taú, que é de um grupo aborígene de Taiwan, e o seu vestido homenageando o Brasil. Então, inspirando o hibridismo entre essas culturas, o intercâmbio entre as nossas culturas indígenas. 是的呢，因为今天呢，我大概比较爱搞怪一点哦。那所以呢，因为刚刚提到了原住民，既然呢，我们这么的在提倡台湾原住民的这方面的电影文化呢，那今天我特地穿了这样的服装，这个是巴西的服装，特别有这个Onsa。 这个Onsa啊，这美洲豹啊，就是有着原住民的象征啊。那另外呢，我的耳环也是在中部的时候，这个跟原住民购买的耳环。那再来很重要就是我的手链跟我的这个项链，这是当年于堪平导演赠送的。这个手链跟这个
这跟着项链呢，其实是我们台湾原住民有一组叫做达悟族，是由达悟族他们制作他们的传统的项链。那达悟族呢，同时也是我们这一次放映片里面有一部片叫做《只有大海知道》这一部片《Long Time No See》，里面就是在讲达悟族的故事。 Um dos filmes da mostra, Long Time No See, ele trata dessa nação, Daú, que está representada aqui no colar e nos brincos da Kelly. E são os povos originários da ilha. Obrigada, Kelly. A mostra hoje abre com o filme Nina Wu, do diretor Midi Zi, que é um longa escrito e protagonizado pela maravilhosa Wu Kashi, atriz e roteirista. E esse filme acompanha as experiências de abuso físico e psicológico sofrido por uma jovem atriz durante seu primeiro grande papel no cinema, que vocês vão ver daqui a pouco. 今天的开幕片呢，就是赵德义导演的《卓人秘密》。那这一部片呢，同时也是由该片女主角吴可惜担任编剧。那她是以她个人的一些经验去发想延伸创作出年轻女演员她在电影圈所受到的生理以及心理上的一些煎熬。那今天我们的这个闭幕片，我们今天的开幕片也是这一部。稍后在我们开幕电影结束之后呢，各位朋友可以留下来看这一部《卓人秘密》。 Então, o tema deste ano, Raízes e Horizontes, inspirou-se na diversidade que define Taiwan, contemplando a redescoberta e valorização de suas tradições aborígenes, bem como os avanços de uma sociedade marcada pela inovação. Não se trata, contudo, de reforçar um falso binarismo, mas sim de celebrar a coexistência e a retroalimentação entre diferentes tempos e costumes, práticas e tecnologias, tradições e inovações. Desejamos a vocês ótimas sessões. 今年的主题是台湾电影的草根性视野，那主要是受到了台湾多样性的启发，从最在地的台湾原住民传统，刚才提到台湾原住民传统价值出发，以不同时代的习俗文化、拍摄手法，甚至到高科技的电影技术。 从传统到创新，我们希望将台湾文化能够呈现给巴西的观众。 Muito obrigada. Em seguida, agora nós vamos mostrar alguns vídeos curtos de diretores e atores que estão contemplados na mostra e que gravaram essas mensagens para vocês, especialmente de Taiwan. A Kelly providenciou esses vídeos de saudação mesmo para o público da mostra. Então, nós vamos assistir e depois tirar uma fotografia e aí o filme Nina Wu vai começar. Então, muito obrigada. Vamos assistir aos vídeos. 现在呢，我们将要放一些短片。那这个短片，我们这一次今年我们很开心，虽然说因为疫情的关系没有办法请到台湾影人过来，但是今年呢，有很多好朋友，包括金马影帝莫子仪等人，有非常多的台湾影人、知名影人、导演都来为我们祝贺。那现在就让我们来看他们给我们巴西观众们的一个祝贺短片。那接着我们大家可以一起拍张照片，然后。 然后呢，我们就会开始放映我们今天的开幕片《卓人秘密》。谢谢大家。 大家好，我是余堪平导演。在2019年的时候，我受 Kelly 的邀请，到巴西参加台湾电影节以及圣保罗学院，还有巴西的电影人做交流，我留下了非常好的印象，而且还要非常感谢 Kelly 介绍我认识了很多巴西的原住民朋友。那么现在。 疫情过了之后，台湾电影周又要再举行了，而且我知道这里面有好几部是有关台湾原住民的电影。
希望借由这次的机会，让巴西的朋友能够更了解台湾原住民的文化以及他们的处境。祝台湾电影周顺利成功，也祝福大家平安健康。 Hello， 大家好，我是莫吉，很开心，亲爱的房客可以在巴西台湾影展上映。这是一部关于爱、关于谅解、关于接受的电影，希望大家会喜欢。然后在此也预祝巴西台湾影展一切顺利，谢谢。 各位巴西的朋友，大家好，我是魏德胜。那在这边祝2022年在巴西的台湾电影展展出成功顺利。 大家好，我是听见歌在唱的导演杨志玲，非常高兴在2022年巴西的台湾电影展能够播出《听见歌在唱》，非常高兴能以这部电影与你相见，希望你们会喜欢，也预祝影展顺利成功，谢谢。 各位观众，大家好，我是赵德胤，很高兴这一次我们的电影作品《卓人秘密》能够在巴西圣保罗台湾影展放映，还有另外一部 VR 作品叫做《幕后》，是我们拍摄《卓人秘密》电影的幕后故事。很高兴大家来看这两部作品，希望大家一起进入电影的真实与虚拟的影像世界。谢谢大家。 巴西的观众朋友们，大家好，我是演员吴可希，很荣幸我所编剧和主演的电影《卓人秘密》能够获选为2022年巴西圣保罗台湾电影展的开幕片。这部电影的诞生是一个很有趣的过程，是我在2017年看完所有的 Me Too 新闻之后，突然有感而发，然后结合我自己的经验写下的第一个长片的剧本。 当时看完这些新闻之后，我记得很多人都会在 Twitter 里面分享自己的 hashtag MeToo 的故事。我看完很激动，然后就开始思考说，我不只是想要在 Twitter 上面分享，我身为演员，我还可以用什么样的方式来告诉大家何为 PTSD， 然后何为就是他们这些受害者这么多年来所经历的很奇妙、很痛苦的。 的世界到底是什么样子？我想要让大家理解，所以我就写下了这个剧本。那希望大家可以来电影节观赏这部电影。除此之外，今年的电影节还播放了我所主演的另外一部电影《雪观音》，还有另外一部 VR 作品《幕后》，希望大家可以多多来支持观赏。最后，希望下次有机会，我可以真正的来到巴西跟大家见面。 那也预祝今年的台湾电影展成功顺利，谢谢大家。